Este programa é livre para todos os públicos. Olá, Deus abençoe você, meu irmão e minha irmã. Nós começamos agora mais um programa Som do Monte. Que alegria ter você aqui toda quarta-feira na TV Canção Nova. É uma alegria estarmos aqui. Desde já nós começamos este programa invocando a Santíssima Trindade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu querido, você já está vendo que o Frei está de cenário novo aqui, porque estou gravando no tempo dos 40 dias com São Miguel Arcanjo este programa para você. Então, o estúdio está muito movimentado, então a gente falou, vamos gravar no cenário dos 40 dias. É neste cenário que eu estou fazendo, fiz a pregação dos 40 dias, né? Para você já fiz a pregação dos 40 dias. E então, nós estamos com esse cenário que nos acompanhou durante esses 40 dias com São Miguel Arcanjo, que aliás, né, minha gente, foi uma bênção. Eu tenho certeza que muita gente aqui acompanhou os 40 dias com São Miguel Arcanjo. Meus queridos, hoje nós vamos meditar o livro Caminho, de José Maria Escrivá, né? Lembrando que você que não tem este livro ainda, você pode adquirir. Aliás, você... depois você já pode adquirir os três, né? Tá aqui, ó, os três. Caminho, Suco e Forja. Olha lá, cada um de uma cor. Cada um de uma cor. São livros que estão nos acompanhando. Caminho, Suco e Forja. Então você que ainda não tem, pode adquirir pela loja Canção Nova, tá certo? Nós estamos aprendendo com José Maria Escrivá muitas coisas. Nós hoje estamos no... você já pode pegar o seu, você que tem. Nós estamos no parágrafo 102, página 49. E nós estamos falando sobre oração. José Maria Escrivá está nos ensinando a oração. Então, coisas importantes da oração. Vamos meditar. E ele diz assim no parágrafo 102. A tua inteligência está entorpecida, inativa. Fazes esforços inúteis para coordenar as ideias na presença do Senhor. Um verdadeiro atordoamento. Não te esforces, nem te preocupes. Escuta-me bem. É a hora do coração. Este ensinamento de José Maria Escrivá é muito importante. Porque, veja, para a gente rezar, a gente precisa usar a mente, né? É através da mente que a gente medita as coisas de Deus. Então é muito importante, quando você vai orar, a sua mente não pode ficar distraída. A tua mente não pode ficar dispersa. Então imagina, você está lá na oração, mas está pensando em coisa nada a ver, né? Então, você precisa usar a sua mente, a sua inteligência, o seu entendimento para rezar, não é verdade? Então, por exemplo, quando você vai rezar um rosário, você precisa usar a sua inteligência, a sua memória, o seu entendimento, a sua imaginação para ali contemplar os mistérios que o rosário nos propõe. Quando você lê uma Bíblia, você tem que estar concentrado ali. Então veja, orar exige concentração. Não dá para eu rezar e trazer o celular e ficar rezando, falando com Deus e ao mesmo tempo respondendo WhatsApp, respondendo coisa, vendo videozinho no YouTube, fazendo outras coisas. Não. Então, quando eu entro no Santíssimo Sacramento para rezar, então é aconselhável que eu tire as distrações. É importante que eu tire as distrações. Então, é importante que eu deixe o celular fora da capela. É importante que na hora da oração eu não use o celular. É importante que na hora da oração eu pare de divagar nos meus pensamentos. Eu me concentre naquilo. Agora é óbvio, minha gente.
Preste atenção, não é tão simples assim. Porque já dizia Santa Teresa d'Ávila que a nossa imaginação é a louca da casa. Então, todo mundo já fez essa experiência. Eu quero me concentrar, mas não consigo. A cabeça começa a divagar. Então, isso é muito comum, isso é muito natural, porque faz parte. Faz parte da nossa humanidade, faz parte da nossa fraqueza. Então, às vezes, você está rezando, mas a mente divaga. Você está rezando seu rosário, mas a mente divaga. Você está na leitura da Bíblia, mas a mente divaga. Então, às vezes, é difícil a gente se concentrar. Às vezes, é difícil se concentrar na oração. Talvez você tenha essa dificuldade. Ainda mais no mundo que a gente vive hoje, o mundo de internet, o mundo de celular, olha, está ficando mais difícil de a gente se concentrar. Principalmente por causa de celular. A gente, toda hora quer estar vendo o celular. Então a gente está hoje na oração, mas já preocupado se alguém está mandando mensagem, já preocupado na postagem, já preocupado com tanto de coisa. Então, olha o que José Maria Escrivá está dizendo. A tua inteligência está entorpecida, inativa. Ou seja, a tua inteligência não está conseguindo trabalhar. Você está entendendo? Para você rezar, você tem que fazer a sua inteligência trabalhar. Então, enquanto você lê a Bíblia, você tem que fazer a sua inteligência trabalhar. A sua inteligência tem que começar a meditar aquilo que você está lendo. Na oração, a tua inteligência tem que acompanhar aquilo que você fala. Santa Teresa, ela vai dizer que orar é saber o que você está falando. Então, eu não posso sair falando palavras que eu não sei nem o que eu estou falando quando eu estou rezando, entendeu? Eu tenho que orar e saber o que eu estou falando. Então, ou seja, minha inteligência tem que trabalhar. Só que tem horas que a inteligência não quer trabalhar. Tem horas que você fala, estou com a mente cansada, eu não consigo. Sabe, você, é aquele momento também que você, por exemplo, queria ler, mas não consigo ler. Minha mente não está hoje legal. Você quer estudar e você não consegue estudar. Minha inteligência hoje não está legal. Tem momentos na nossa vida que são assim. Tem momentos na nossa vida que a inteligência está entorpecida, tem momentos na nossa vida que a inteligência está inativa. Aí José Maria Escrivá fala, fazes esforços inúteis para coordenar as ideias na presença do Senhor. Um verdadeiro atordoamento. Então, veja, nessa hora, tem horas que não adianta a gente brigar muito. Tem horas que a gente vai fazer esforços inúteis. Tem horas que a gente vai ficar atordoado com tantos pensamentos, com tantas preocupações, com tantas coisas. E aí olha aqui José Maria Escrivá diz para você, preste atenção. Ele diz assim, olha, não te esforces, nem te preocupes. Escuta-me bem, é a hora do coração. Olha que bonito, José Maria Escrivá está dizendo o seguinte, quando não der para orar com a inteligência, ou seja, quando a sua inteligência está cansada, está inativa, chegou a hora de você rezar com o coração. Isso é importante, isso é bonito. Não é que você vai parar de orar, só que agora chegou a hora de colocar o coração. Jesus, eu não consigo meditar nada, eu não consigo refletir sobre nada, eu não consigo, hoje minha cabeça está muito cansada. Mas eu, aqui, ó, eu falo com o coração. Então você começa a colocar coração naquilo. Então essa é uma oração que Deus gosta, tá? Então, quando você puder orar com a inteligência, você ora com a inteligência, você medita, você vai ler a Bíblia e vai meditar a Bíblia, você vai meditar o Catecismo da Igreja Católica. Quando você se colocar na presença de Deus, você vai então se aprofundar nisso. Exercitar, colocar a sua inteligência à disposição de amar ao Senhor. Agora, quando não for possível, reze com o coração. Amém? Isso é um grande conselho. Isso é um grande ensinamento de José Maria Escrivá. Parágrafo 103. Essas palavras que te feriram durante a oração, gravas na memória e recitas pausadamente muitas vezes ao longo do dia.
Veja, na hora da oração, a gente percebe que nós temos feridas. A oração, ela vai despertando feridas em nós. Quando a gente reza, quando a gente se coloca na presença de Deus, aquela oração vai despertando feridas. E é preciso que a gente vá, se a gente descobrir uma ferida, é preciso que a gente vá dizendo isso para Deus. Então eu aconselho você, quando você sentir que você está ferido, coloque isso para Deus. Porque se você está ferido, você precisa ser curado. A Bíblia chega a dizer que às vezes até é o Senhor quem nos fere, mas Ele cuida, Ele cura da ferida. Deus é aquele que fere, mas cura a ferida. Às vezes são os outros que nos feriram, mas às vezes tem coisas que para nós foram palavras duras que Deus falou com a gente, que feriram a gente. E a gente precisa colocar isso para Deus. Deus, eu preciso compreender Tua palavra. Eu preciso compreender Tua vontade na minha vida. É verdade ou não é, minha gente, que tem coisa que acontece na nossa vida que a gente não entende de imediato? Tem muita coisa que acontece na sua vida que você não entende de imediato. É preciso colocar isso diante do Senhor. Nunca se esqueça, apresente sempre as suas feridas na hora da oração, durante o seu dia, para Deus. Parágrafo 104. Passou a noite em oração. É o que São Lucas nos diz do Senhor. Tu, quantas vezes perseverastes assim? Então. Gente, uma coisa bonita na vida de Jesus é que Jesus era um homem de oração. Sabe, isso eu já disse muitas vezes para vocês, isso é uma coisa que me encanta muito. Por quê? Porque às vezes a gente acha que oração é questão de uns precisam mais, outros precisam menos. Às vezes a gente acha que a gente não precisa rezar. Às vezes achamos que rezar um pouquinho já tá bom. Às vezes, muita gente hoje acha que não precisa rezar. E aí nós vemos Jesus que rezava, olha o que nós estamos lendo hoje, rezava noites inteiras. Uma coisa que Jesus gostava de fazer era de rezar noites inteiras. Ele rezava de madrugada, minha gente. Por isso que também nós, acabou de passar os 40 dias com São Miguel Arcanjo, e nós rezamos na madrugada. Era o horário que Jesus gostava muito de rezar. Aliás, por quê? É um horário que ninguém te incomoda. Jesus era um homem muito requisitado. E era na madrugada que ele conseguia falar a sós com Deus. Era na madrugada que ele conseguia ficar a sós com seu Pai, que ele conseguia ter intimidade com seu Pai. E a Bíblia diz que Jesus ficava noites inteiras com seu Pai. E nós? Eu creio que a gente precisa colocar isso no nosso coração. Ficar horas com o Senhor. Ficar horas com o Senhor. Claro, essas horas podem ser durante o dia. Então a gente tem que aprender a fazer isso que Jesus fazia. A ficar horas com Jesus. Cuidado, a tua oração, ela não pode ser só em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, Pai Nosso, Ave Maria, pronto, acabou. Tem gente que faz um Pai Nosso e uma Ave Maria quando acorda, um Pai Nosso e uma Ave Maria quando dorme, e acabou. Tudo bem, Deus está aceitando isso. Deus está aceitando isso, é a oração que você faz, mas pode ser mais, pode ser melhor. Imagina você chegar diante de um amigo que você ama, e você, um amigo que você ama ele. E de repente você chega lá, olha, oi meu amigo, tchau, Deus abençoe, tchau, fui. E toda vez que você chega diante do amigo, oi meu amigo, tudo bem? Deus abençoe, tchau, fui. Quando a gente ama, a gente quer ficar perto, a gente quer conversar. A gente quer ficar na companhia. Deus quer sua companhia.
E você precisa da companhia de Deus. Portanto, a gente tem que começar a entender que a gente pode ficar horas na presença do Senhor. Eu te aconselho você ir para uma igreja, você visitar o Santíssimo Sacramento e você ficar ali horas, horas diante do Senhor. Ele estando exposto ou não, você fica ali, ó, sentadinho, conversando com Ele, horas e horas da presença do Senhor. E se não der para uma igreja, faz o que está no Evangelho, fecha a porta do teu quarto e ora ao teu Pai. E fica ali no teu quarto horas e horas falando com Deus. E por que não fazemos a experiência de Jesus? De quando em quando a gente poder ficar madrugadas inteiras, vigílias em oração. Acho que nós precisamos tentar fazer isso. Aliás, como eu já disse, o rosário na madrugada já é uma dessas experiências. Não é uma madrugada inteira, mas já é ali, ó, das 4 às 6 da manhã, fazemos um horário de oração na madrugada. Como é bom rezar na madrugada. Costume da vida de Jesus. E por que não trazer para a nossa vida? Por que não rezar de madrugada? Por que não se colocar na presença de Deus neste momento, onde tem um silêncio, onde todos dormem? E nós podemos nos colocar na presença de Jesus. Parágrafo 105. Se não procuras a intimidade com Cristo na oração e no pão, como poderás dá-lo a conhecer? Olha que forte isso. Você precisa buscar a intimidade com Deus. E a intimidade com Deus só é possível numa vida de oração. E o que é oração? Oração é diálogo com Deus. Oração é amizade com Deus. Então você busca essa intimidade na oração, na Eucaristia. Na Eucaristia, quando ele fala aqui no pão, é na Eucaristia. É assim que um católico, ele busca intimidade com Deus, rezando, adorando Jesus Eucarístico. Então, meu filho, meu irmão, minha irmã, eu falo isso para você. Não tenha medo de se dedicar à oração, de ficar horas na presença de Jesus Eucarístico, de ficar horas em oração, porque toda vez que você faz isso, você cresce em intimidade, você cresce em intimidade, intimidade, intimidade. E aí José Maria Escrivá, se você não tem intimidade com Deus, como é que você vai mostrar Deus para as outras pessoas? Como é que você vai mostrar para o outro aquilo que você não conhece? Como é que você vai mostrar para o outro aquilo que você não sabe o que é? Aquilo que você não tem intimidade? Portanto, meu irmão e minha irmã, busque ter intimidade com Deus. Busque ter intimidade com Deus. Amém? Minha gente, o programa hoje está bom demais, não é verdade? Eu já vou dar um breve intervalo e a gente retorna, tá bom? Então não sai daí não. O programa está bom demais, apenas começou. A gente vai dar um breve intervalo e a gente já retorna. Deus está falando com você. Deus está ensinando muita coisa. E Deus tem muito ainda para falar ao seu coração. Programação do Monte hoje muito bom. Estamos com o livro Caminho de José Maria Escrivá. Estamos agora no parágrafo 106, página 50, parágrafo 106. Estamos meditando sobre a oração. Que bom, que bom. Diz assim: escreveste-me e te compreendo. Faço todos os dias o meu pouquinho de oração. Se não fosse isso. É preciso que a gente faça oração todos os dias. Assim como a gente não pode ficar sem comer. Porque o alimento, a comida é o nosso alimento, é aquilo que nos sustenta. Também a gente não pode ficar sem oração. A oração é o nosso alimento. A oração é aquilo que nos sustenta. Então você não pode ficar. Você não pode ficar sem oração. Meu irmão, tem dias que você não vai conseguir rezar muito. É verdade. Mas não deixe de rezar, mesmo que seja um pouquinho. Mesmo que seja um pouco.
Então, assim, nós temos que rezar muito. Nós temos que rezar muito. Mas quando não der para rezar muito, reze um pouco. Claro, toda a nossa vida deve ser uma oração. Toda a nossa vida deve ser uma oração. Tudo que a gente faz deve ser uma oração. Mas a gente tem que ter aquele momento só eu e Deus. Então, quando esse momento só você e Deus não der para fazer muito, faça um pouquinho. Então, hoje eu não vou conseguir rezar uma hora. Hoje eu não vou conseguir rezar 2 horas. Mas hoje, então, eu vou rezar 30 minutos. Hoje eu vou rezar 20. Hoje eu vou rezar 10. Mas não fique sem oração. Esse é o conselho para a tua vida. Não fique sem oração. Parágrafo 107. Santo sem oração? Não acredito nessa santidade. Santo sem oração? Eu não acredito nessa santidade. Veja, não é possível alguém ser santo sem oração? José Maria Escrivá está dizendo, olha, se você me disser que tem um santo que não reza, eu não acredito nisso. Eu não acredito nessa santidade. Meus irmãos, meus queridos irmãos, olha a vida de todos os santos, um por um, e você não vai encontrar um santo que não rezava. Olhe um por um, você não vai encontrar um santo que não rezava, porque faz parte, para ser santo eu preciso rezar. Então, eu quero chegar à santidade? Eu quero fazer a vontade de Deus na minha vida? Então eu vou ter que rezar. Então isso é muito importante, gente, isso é muito importante. Não existe santidade sem vida de oração. Então, por exemplo, eu quero viver no caminho de Deus, eu quero ser santo. Então você tem que rezar. E para ser santo eu preciso ser casto. Então eu não vou conseguir ser casto se eu não rezo. Para ser santo eu vou ter que vigiar minha língua. Então você não vai conseguir vigiar a língua, podar a língua, se você não reza. Para ser santo, eu não posso guardar mágoa, ódio no coração, tenho que perdoar as pessoas. Então, você não vai conseguir fazer tudo isso se você não reza. Então, meus queridos, a oração, ela vai fazendo você ficar santo. É a oração que vai nos transformando dia após dia. Você está entendendo? É a oração que vai te santificando, é a oração que vai te santificando. Porque a oração é um trato com Deus. Então, se é um trato com Deus, eu vou me purificando. É entrando na presença dele que eu vou me santificando dia após dia. Então, você quer ser santo? Reze. Você quer ser santo? Reze muito. Reze muito. Então, por exemplo, as pessoas que conheciam Padre Pio, por exemplo, diziam que o homem rezava muito. O homem não parava de rezar. Então, quanto mais ele rezou, mais santo ele ficou, entendeu? Quanto mais oração ele fez... E veja, eu não estou falando que é só rezar, rezar, rezar. Não é uma oração vazia. É uma oração que te transforma. Porque tem gente que reza e não muda de vida. Tem gente que reza e reza da boca para fora. Não, eu estou falando da oração que muda coração. Da oração que te transforma. Então, por isso que quer ser santo, precisa rezar muito. Amém, minha gente? Parágrafo 108. Dir-te-ei, plagiando a frase de um autor estrangeiro, que a tua vida de apóstolo vale o que valer a tua oração. A tua vida de apóstolo vale o que valer a tua oração. É o tanto, é a qualidade da tua oração. É a força da tua oração que vai ser a força do teu apostolado. É a força da oração que vai ser a força daquilo que você faz. Então eu quero dizer uma coisa para você. Você vai ser cada vez uma melhor mãe quanto mais você reza. Você vai ser cada vez um melhor pai quanto mais você reza. Você vai ser cada vez um melhor profissional, professor, advogado, médico, engenheiro, enfermeiro.
quanto mais você reza. Quanto mais você reza, quanto mais eu rezar, melhor eu serei o melhor padre. Quanto mais eu rezar, eu serei o melhor padre. Você está entendendo? A oração, ela vai transformando a gente. Então, a qualidade do teu apostolado depende da qualidade da tua oração. A qualidade da tua missão depende da qualidade da tua oração. Então, se eu rezo pouco, se eu rezo de qualquer jeito, então a tua missão vai ser fraca. A sua missão vai ser muitas vezes inútil. A sua missão não vai ter o fruto que deveria ter. Agora, quanto mais você tem vida de oração, quanto mais você tem vida de oração, quanto mais você tem vida de oração, mais o teu apostolado tem eficácia, mais o teu apostolado tem profundidade. Ora, quem falou isso para nós foi Jesus. Jesus um dia falou para os seus apóstolos, falou para homens que estavam expulsando demônios e não conseguiram expulsar os demônios. Então, olha que interessante. Eles queriam fazer um apostolado, o apostolado de expulsar os demônios, mas não conseguiram expulsar os demônios. E Jesus atribuiu ao quê? Olha, esse tipo de demônios vocês só expulsam com muito jejum e muita oração. Então vocês querem fazer o apostolado, vocês querem expulsar demônios, mas vocês não querem rezar. Então tem... deixa eu te falar uma coisa. Tem gente que quer cantar na igreja, mas não quer rezar. Pode cantar na igreja sem rezar? Pode. Mas não vai ter unção. Não vai ter muita eficácia. Agora, cante na igreja com uma vida de oração. Você vai ver o que o seu canto vai fazer. Tem gente que quer pregar, mas não quer rezar. Enche a agenda de pregação, mas não enche a agenda de oração. Aí o que vai acontecer? Vai começar a pregar de uma forma vazia, de uma forma sem unção. Por quê? Porque não tem intimidade com Deus. O que é a oração? A oração, ela gera em você intimidade com Deus. Então a pessoa começa a pregar, mas sem intimidade com Deus. Ela começa a falar do que ela sabe. Isso não toca as pessoas. Agora pregue, tendo vida de oração. Você vai ver o que vai acontecer. Então, filho e filha, uma coisa é você fazer tudo que você faz sem oração. Quando você começa a rezar, tudo que você faz começa a dar mais fruto. Gente, é isso uma coisa que a gente não entende. Achamos que a oração... Dizemos assim, não tenho tempo para rezar. A gente está fazendo a maior burrice da vida. Por quê? Porque se a gente rezasse, aquilo que a gente tem para fazer ia ficar melhor, ia sair melhor. A gente ia conseguir fazer com mais sabedoria, com mais discernimento, com mais fruto, com mais ousadia, com mais unção, com mais força. Só que a gente cai na ilusão de que a oração é uma perda de tempo. A gente cai na tentação de achar que a oração me atrapalha. Ei, a oração não te atrapalha, a oração, ela te fortalece. Amém? Isso é muito, muito, muito importante. Página 50, parágrafo 109. Se não és homem de oração, não acredito na retidão de tuas intenções, quando dizes que trabalhas por Cristo. Olha que forte isso. Olha que forte isso. Se você não reza, José Maria Escrivá está dizendo, se você não reza, eu não acredito quando você fala que você trabalha por Cristo. Como é que você diz que trabalha para Deus, sendo que você não reza? Não acredito nisso. José Maria Escrivá está dizendo, eu não acredito nisso. Provavelmente você está trabalhando para si mesmo. Você está trabalhando para o seu ego. Quantas pessoas trabalham para Deus, mas trabalham para o seu ego? Ainda mais nessa era de Instagram, nessa era de rede social, você vê gente evangelizando, mas ela não está evangelizando para Cristo. Ela não está evangelizando com sede de almas. Ela evangeliza para ganhar seguidor, ela evangeliza para ganhar like, ela evangeliza para ficar famosa, para ficar o máximo conhecida possível. Isso aí está cheio hoje em dia. Pessoas que não rezam.
não rezam. Então você não trabalha para Cristo, você trabalha para você mesmo. Quanta gente se utiliza da fé para si mesmo? Porque se você trabalhasse para Cristo, você estaria com Cristo. Você seria uma pessoa de oração. Aqueles que trabalham para Cristo vão precisar ser homens de oração. Não tem como. Amém? Não tem como você sair desta realidade. Você precisa ser um homem, uma mulher de oração. Vamos seguir. Página 51. Parágrafo 110. Página 51, parágrafo 110. Hoje eu tenho alguém me ajudando aqui a gravar. Eu peço para... Liga o reloginho aqui para mim que desligou. Isso. Obrigado. Veja. Página 51, parágrafo 110. Disseste-me uma vez que parecias um relógio desregulado, que bate fora de horas. Estás frio, seco e árido à hora da tua oração. Então, quantas vezes você vai rezar e você está se sentindo seco? Quem já fez essa experiência, hein? Eu creio que todos nós vamos fazer essa experiência. A experiência de um dia ir rezar e estou frio. Eu estou me sentindo seco, estou me sentindo árido. E pelo contrário, quando menos era de esperar, na rua, entre os alfarezeres de cada dia, no meio da balbúrdia e da gritaria da cidade, ou na quietude laboriosa do teu trabalho profissional, surpreendeste orando. Fora de horas, certo? Mas não desaproveites estas badaladas do teu relógio. O Espírito sopra aonde quer. Olha que interessante. Às vezes a gente acha que tem que rezar aqui. Às vezes, por exemplo, você está diante do Santíssimo. Às vezes você está diante de um momento de oração e aquela oração não fluiu. Você não conseguiu rezar muito bem. Sua cabeça não estava boa. Você se sentiu frio, você se sentiu árido. Só que, de repente, você está num lugar inesperado e ali começa a fluir uma oração. Às vezes pode ser na fila de um banco, às vezes pode ser dentro de um carro, você dirigindo sozinho, você começa a rezar ali dentro de um quarto. Às vezes pode ser dentro tomando um banho. Ou seja, quando você menos espera, você está orando. Fora de hora, você não tinha planejado aquilo e você está rezando fora de hora. E José Maria Escrivá está dizendo, mas não desaproveites essas badaladas do teu relógio. Ou seja, não desperdice então este momento, porque o Espírito sopra onde quer. Um homem de oração, ele às vezes começa a orar onde ele não esperava, aonde ele não imaginava. Porque Deus sopra aonde quer. Amém? Parágrafo 111. Fizeste-me rir com a tua oração, impaciente, dizia-lhe. Não me quero tornar velho, Jesus. É esperar demais para te ver. Nessa altura talvez não tenha o coração em carne viva como agora. Velho, parece-me tarde. Agora minha união seria mais galharda, porque te amo com amor virginal. Veja. Te amo com amor virginal. Na oração, muitas vezes, a gente demonstra as nossas impaciências. Nós gostaríamos que a nossa união com Deus fosse rápida. Nós gostaríamos que tudo acontecesse no nosso tempo, do nosso jeito. Mas, veja, é importante que você use a tua oração para amar a Deus. Te amo, meu Deus.
com amor virginal, com amor puro. Te amo. É para isso que você reza, para você amar a Deus. É para isso que a gente reza. 112. Gosto de que vivas essa reparação ambiciosa o mundo inteiro, disseste-me. Bem, mas em primeiro lugar, os da tua família sobrenatural e da humana, os do país que é a nossa pátria. A gente pode usar da nossa oração para fazer reparação. É, a gente pode reparar. A gente pode reparar as realidades do mundo inteiro. Então a gente pode fazer oração, gente, para reparar os pecados do mundo, reparar os pecados da nossa família, reparar os pecados da nossa pátria. Ah, como é importante a oração. A oração, ela é também reparadora. A oração, ela é reparadora. Quando você lembra da oração que o anjo ensinou em Portugal? Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. E peço-vos perdão por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. É uma oração reparadora. Então, quando a gente reza, a gente não reza só por nós, a gente reza pelo mundo inteiro. A gente reza pelas necessidades de todo mundo. Parágrafo 113. Dizias-lhe, não te fies de mim, eu sim é que me fio de ti, Jesus. Abandono-me em teus braços. Aí deixo que tenho as minhas misérias. E me parece uma boa oração. Olha que bonito. Isto é oração. É se colocar nos braços de Deus. Oração é se colocar nos braços de Deus. E nos braços de Deus, deixar lá suas misérias. Então, na hora da oração, você vai colocar diante de Deus as tuas misérias, você vai colocar diante de Deus os seus pecados. E José Maria Escrivá está dizendo, e me parece isso uma boa oração. Então, não tenha medo de chegar diante de Jesus e falar tuas misérias, chegar diante de Jesus e falar os seus pecados. Aliás, é sempre bom você começar rezando pedindo perdão para Deus. Pedindo perdão. Deus me perdoa. Perdoa os meus pecados. Deus, perdoa as minhas falhas. Isso é muito importante. 114. A oração do cristão nunca é monólogo. Olha que interessante, a oração do cristão nunca é monólogo. Ou seja, que é monólogo? É só você falar. Entenda isso, oração é diálogo. Então, quando você vai rezar, não pode só você ficar falando. Você tem que escutar Deus falar com você. Por isso que a gente lê a Bíblia. Então, uma forma que você tem, quando você vai lendo a Bíblia, é Deus falando com você. Já não é mais você falando. É Deus falando com você. Então, a Bíblia não é um livro, como qualquer outro. A Bíblia é a palavra de Deus. Ó, a palavra de Deus. É Deus falando com você. Porque você pode me dizer, mas eu não vejo Deus. Eu não ouço Deus. Não, mas Ele deixou sua palavra. E aquela palavra de Deus. A palavra fala com você. E é uma palavra viva, não é uma palavra morta. É um Cristo vivo. Cristo é a palavra. E aquela palavra fala com você. Então, uma forma de você ouvir Deus é com a palavra. Mas também você pode fechar os teus olhos e dizer, Deus, fala comigo. E Deus vai falando lá no fundo do teu coração. Ei, não pense você que Deus vai falar nos nossos ouvidos. Pode acontecer. Algumas pessoas dizem que já ouviram Deus falando como se fosse um homem. A minha própria madre fundadora, ela disse que... Ela estava no convento de clausura. E ela, depois de uma comunhão, ela ouviu a voz, uma voz humana. E ela disse que ouviu uma voz dizendo, eu quero ser adorado. Eu quero ser adorado. E foi então que ela disse que ouviu o nome até da nossa congregação, Carmelitas Mensageiros do Espírito Santo. Isso é a nossa madre fundadora. Então, assim, tem horas que Deus vai manifestar a voz dele para algumas pessoas. Eu posso dizer para você, eu nunca ouvi a voz humana de Jesus aqui.
Então, como é que eu escuto Deus? Pela sua palavra. Eu escuto Deus pela sua igreja. Então, toda vez que a igreja me fala uma coisa, eu estou escutando Deus pela igreja. Você entende? Isso é muito importante. Eu escuto Deus pela palavra, eu escuto Deus pela igreja. E eu também escuto Deus, sabe? Porque tem coisas que a igreja não falou, a Bíblia não está falando. Eu preciso de uma orientação para a minha vida particular. Eu estou vivendo determinada situação, eu estou vivendo determinada realidade. E de repente eu fecho meus olhos, eu começo, fala comigo, Jesus. E eu começo a sentir movimentos interiores. E eu sinto Deus me inspirando para determinadas realidades. Então é assim que eu escuto muito a Deus. Eu vou escutando os movimentos interiores. Mas como é que você sabe que isso é de Deus? Como é que você sabe que Deus está falando? Primeiro, está de acordo com a palavra de Deus, está de acordo com a igreja. Aquilo me traz paz. Aquilo me traz paz. Às vezes eu também partilho com pessoas de experiência para falar, olha, eu tive essa emoção, o que, que você acha disso? Deus fala. Agora o que você tem que entender é que oração... Então vamos lá, eu vou rezar 30, 40 minutos de oração. Então, você vai ficar falando os 40 minutos? Frei, mas e o rosário? A gente não fica falando o tempo todo? Então, o rosário é uma forma de oração, mas você tem que entender que oração é diálogo com Deus. Então é muito importante em algum outro momento, você não ficar só no rosário. Então em algum outro momento, você começa a conversar com Jesus. Conversar, como se você sentasse com ele, vamos bater um papo, Jesus. Gente, isso é oração. Jesus, vamos bater um papo agora? Olha, eu vou entrar no meu quarto, nós vamos bater um papo agora. Isso é oração. Jesus, ó, meu casamento tá assim, Jesus. Jesus, o que você acha que eu devo fazer? O que o senhor acha que eu devo falar com meu marido? O que o senhor acha que eu devo falar com a minha mulher? Jesus, o que o senhor acha que eu devo falar com meus filhos? Aí você escuta Deus. Ei, oração... é bater papo com Jesus. Eu estou falando assim de um jeito muito simples. Por quê? Oração é diálogo. A gente no dia a dia diria, é bater papo. É bater papo. E você começa a conversar com Jesus. É claro que esse bater papo às vezes parece uma coisa vazia, né? Então por isso um diálogo. É um diálogo. É um diálogo amoroso. É um diálogo amoroso com Jesus. É um diálogo amoroso com Deus. E por isso você não pode ficar falando 40 minutos, você tem que escutar ele. Escutar o que ele tem para te falar. E ele tem muito para te falar. Deus tem muito para te falar. Detalhe, para que eu tô aqui falando com você. E você tá, por exemplo, aqui é só um monólogo. Eu não tô te dando a oportunidade de falar. Só eu falo aqui. Você entendeu? Você só me escuta. E eu só falo. Isso não é oração. A oração é quando um fala. Só que para mim, por exemplo, para você entender o que eu estou falando, você tem que silenciar. Então, para eu entender, para a gente entender o que Deus quer nos falar, a gente vai precisar silenciar. Não tem como Deus falar se a gente não fizer silêncio. Não tem. E aqui está uma grande dificuldade, porque a gente não gosta de fazer silêncio, né? A gente não gosta de fazer silêncio. É importante fazer silêncio para ouvir Deus. E olha, é inclusive o que José Maria Escrivá vai falar agora, 115. Minutos de silêncio, deixa-os para os que têm o coração seco. Nós, os católicos, filhos de Deus, falamos com nosso Pai que está nos céus. Veja, nós entendemos que oração é diálogo com Deus, então você fala com Deus. Fala com Deus. Deus te escuta, Deus te ouve. Então, oração, então, é ora eu falo, ora eu silencio. Ora eu falo, ora eu silencio. Agora, eu também não posso entrar na presença de Deus e só fazer silêncio.
Então imagina você chegar na presença de Deus. Então alguém pode dizer assim: eu sou uma pessoa muito espiritual. O que que você faz na presença de Deus? Eu só fico em silêncio. Então você imagina, aí Deus falaria: meu filho, você só vem você vem na minha presença só para ficar quieto? Só para ficar em silêncio? É como se Deus falasse: eu quero te ouvir. Eu quero te ouvir. Eu quero ouvir tua voz, eu quero ouvir o teu coração. Eu quero ouvir você. Então veja, assim como só você não pode falar, assim também você não pode ficar em silêncio o tempo todo. Não é que você não pode, essa palavra não pode, é tipo dizer, você entende? Imagina, Deus quer te ouvir também. Deus quer te ouvir. Às vezes você não está falando com a boca, mas está falando com o coração, né? Lá o coração está falando. Isso. Às vezes você não está mexendo o lábio, às vezes você não está falando com a boca, mas o coração está falando. O coração está dizendo. Isso é muito importante. Parágrafo 116. Não abandones a tua leitura espiritual. A leitura tem feito muitos santos. Gente, esse aqui é um assunto muito importante. Leitura espiritual. Isso aqui que a gente está fazendo agora é uma leitura espiritual, tá? Por que que é tão bom? Você que me acompanha. Olha, eu já fiz direção espiritual do Imitação de Cristo. Já fizemos do Itinerário da Castidade. Agora estamos fazendo do livro Caminho, Suco, Forja. Já fiz tantos programas para você. Sempre com um livro. E livros espirituais. Ou seja, isso aqui é uma leitura espiritual. A leitura espiritual, ela é muito importante para a nossa vida de oração. Por quê? Por que que muita gente não consegue rezar? Porque não tem nada na cabeça. O que que eu quero dizer com isso? Quando eu começo a ler leituras espirituais, eu começo a me alimentar do que os santos falaram, eu começo a me alimentar de coisas santas, e isso depois vai se tornar conteúdo de oração para mim. Você entendeu? Ah, hoje eu li isso no livro tal. Aí você chega diante de Jesus, você vai lembrar disso. Isso se torna conteúdo de oração. Então, a leitura espiritual, ela vai trazendo discernimento para a nossa vida. A leitura espiritual vai trazendo alimento espiritual para a nossa vida. A leitura espiritual vai trazendo conteúdo para a nossa oração. Então, pode ser que você seja uma pessoa que não gosta de ler. Mas, olha, eu digo de coração para você. Comece a lute para ter o hábito da leitura. Eu me lembro que eu não, quando eu era adolescente, eu não gostava de ler. Mas eu fui entender que eu precisava ler. E digo para vocês, foi lendo muito, e eu leio desde os meus 14 anos de idade, eu leio muito. Lendo muito é que foi me dando base para a minha vida de oração e foi me dando base para as minhas pregações também. Tudo que eu prego hoje para vocês é porque um dia eu li. Eu li em algum lugar. E se você me perguntar, mas onde você leu isso? Eu não sei. Eu sei que eu li. Eu sei que eu li. Eu li tanto livro. Eu li tanta coisa. Eu li tanto documento da igreja. Eu já não sei mais onde eu li. Entendeu? Ao menos eu. Tem gente que consegue decorar onde que leu, da onde que tá. Eu já não sou assim. Então eu li, eu li, eu li. Eu vou lendo, eu vou lendo, eu vou lendo. E a gente acha que não tá acontecendo nada. Você tá lendo, você vai lendo. Isso vai alimentando você. Eu posso dizer a você com sinceridade, uma das coisas que me anima a fazer esses programas para vocês é porque é muito útil para mim também. Eu acho que eu já teria desanimado. Porque não pense vocês que é fácil fazer o que a gente faz aqui. Por exemplo, acabei de falei no início do programa. Eu estou gravando este programa aqui, ó, o cenário está diferente porque eu estou gravando dentro dos 40 dias. Então, só hoje, eu acordei 3 horas da manhã, eu já rezei um rosário na madrugada, eu já fiz uma pregação de 1 hora depois do rosário e depois celebrei a missa, tudo ao vivo. Só hoje. Descansei um pouquinho e já estou aqui, né? Então, para dizer que esse programa eu gravei dentro dos 40 dias com São Miguel.
Então, assim, eu acho que eu já teria até desanimado. Falar, meu Deus, não dou conta. É muito difícil gravar tanto programa para esse povo, né? Mas eu sempre disse para mim o seguinte. Eu não vou fazer algo pro povo que eu não goste. Que não seja também alimento para mim. Porque eu sempre imaginei assim. Se eu fizer algo só para agradar os outros, eu não... Vai chegar uma hora que eu vou cansar disso. Então, tudo que eu faço para vocês, primeiro é alimento para mim. Então, por que, que eu gosto de estar aqui? Porque eu estou aprendendo, eu estou aqui... Pensa que não, eu estou aqui lendo com vocês, eu estou aqui meditando com vocês, eu só externalizo. Então, o que a gente está fazendo aqui? A gente está fazendo leitura espiritual. A gente vai lendo juntos. E quando a gente terminar esses livros aqui, eu vou pegar outro livro. E alguém pode pensar, ah, o Frei usa livro porque ele quer vender. Você pode pensar o que você quiser, mas imagina se eu não tivesse livro. Eu já estou uns 8 anos aí na internet, ou sei lá quanto tempo eu já tenho de internet. Aí você imagina, de onde que eu ia tirar tanta coisa para falar com vocês? Da onde? Eu ia me tornar uma pessoa repetitiva, eu ia me tornar uma pessoa sem profundidade, porque quem é que tem tanto assim para falar que nunca acaba? Não, eu nunca me julguei assim. Eu sempre falei, Jesus, eu sou muito fraquinho, não é que eu tenho tanto conteúdo assim, então eu sempre me alicercei em livros. Quem me conhece sabe disso, sempre. Então, passou os 40 dias, livro, é direção espiritual, livro. Eu vou usando livros dos santos, livros de gente que sabe mais do que eu. E ali a gente vai aprofundando. Isso vai alimentando também a minha alma. Tudo isso para dizer, leitura espiritual. Nunca deixe de ter leitura espiritual. Frei, então o senhor está dizendo que se eu acompanho os seus programas, eu já estou fazendo uma leitura espiritual? Sim, praticamente sim. Uma leitura acompanhada, inclusive. Porque nós estamos lendo, você está lendo, isso aqui já serve. Já serviria. Mas, aconselho você de vez em quando sozinho, pegar o seu livrinho, ler, meditar, não ficar só preso a telas, a vídeos de YouTube ou programas de TV. Não, você às vezes também sozinho, isso faz bem. Isso traz paz para a tua alma. Por fim, 117. Na leitura, escreves-me. Formo o depósito de combustível. Parece um montão inerte, mas é dali que muitas vezes a minha memória tira espontaneamente material, que enche de vida a minha oração e inflama a minha ação de graças depois de comungar. É o que eu acabei de falar. José Maria Escrivá está dizendo, ó, você não percebe, mas você vai lendo e você não percebe que isso virou combustível para a tua oração. Então olha que interessante, a leitura que a gente está fazendo hoje aqui, ela vira combustível para a tua oração, ela vira combustível para a tua ação de graças, ela vira combustível para o teu relacionamento com Deus. Leitura espiritual é imprescindível. E leitura espiritual, então, não é ler livros que não falam da vida espiritual. Livros que te ajudam na espiritualidade, vida dos santos, ensinamentos dos santos, livros que vão falar de temas de espiritualidade. Então, isso é muito, mas muito, mas muito importante. E eu também quero aqui louvar a Deus por tantas editoras hoje. Editoras católicas. Eu quero louvar a Deus pelas editoras católicas que hoje estão trabalhando muito para trazer literaturas espirituais para nós. Então eu digo sem medo de errar, hoje em dia não falta opções de leituras de livros espirituais em português. Então eu louvo a Deus por todas as editoras, todas. Vocês que produzem esse material, vocês estão fazendo um grande bem. Agora, que pena que muitos católicos ainda não valorizam isso. Ah, a gente precisa valorizar cada conteúdo riquíssimo que a nossa igreja tem. Obrigado, Jesus. Gente, que lindo, que programa maravilhoso. Eu vou me despedindo de você. Foi bom demais estar com você neste programa Som do Monte. Eu espero você quarta-feira que vem, se Deus quiser. Que Deus te abençoe, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.